6 e ônibus. Ou melhor, 6 horas 11 minutos. Vambora, que horas são? 13 bola. 13 bola? Hoje eu vou jantar mais cedo. Qual? 6 e ônibus. Eu tô de volta às 8 e ônibus. Que isso? Não, 8 e ônibus não. 6 e ônibus. Não, o jornal aqui é 8 e ônibus. E faz sentido, 6 e ônibus, 8 horas. Sabe o quê? Por quê? Onde é que o ônibus para? Ah, no ponto, tá no certo. No ponto, 8 em ponto. Ah, boa. 8 e ônibus. Boa. 8 e ônibus aqui, em ponto. No ponto. Uau. Wow.